Ah, esse tom de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo, a gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Só lá pra saber se aconteceu. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. Yeah, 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 yeah. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Muito aê. Bem, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa Panorama ao Vivaço deste primeiro sextou de 2023. É isso mesmo, primeiro sextou do Panorama com música aqui no nosso estúdio, não é mesmo, parceiro? Boa noite. Isso recebendo aí. Esses convidados pela primeira vez. Pela primeira vez aqui. Boa noite, primeiramente, João, todo mundo. E até uma curiosidade, temos aqui convidados que estão participando do primeiro sextou, que era para estar no nosso último sextou do ano Exatamente. Passado. Exatamente. A gente comentou. Mas aqui, na não tem passada? Ditado que fala que os últimos serão os primeiros? Literalmente. Olha, meu filho, agora. Dessa vez é desse jeito. Estamos recebendo hoje essa linda voz da Lilian Fer aqui com a gente. Boa noite, bem-vinda. Boa noite, gente. É um prazer estar aqui no TV Panorama. Primeira sexta-feira do ano, né? Pois é, juntinhos aqui. Ela que está acompanhada do Adriano McFly. Boa noite. Falei certo? Ah, então Falou. Tá bom, falei certinho. Isso, e a Lilian sempre empolgada, maravilhosa, a gente já tava tentando marcar faz tempo, mas nunca dava, hoje que bom que deu certo. Sim, deu certo, inclusive a gente tinha marcado, sei lá, um mês antes da última sexta do ano, né? Sim. E aí eu falei com ele, falei assim, não, em janeiro a gente vai estar muito em Guarapari, então vai dar pra gente marcar de novo uma sexta. É, só pra quem não tá entendendo o enredo, né, porque a Lilian estaria aqui no nosso último sextou, que era na semana passada, e aí teve aquele problema todo, né, daquele buraco na ponte, aquele trânsito todo, teve show de Gustavo Lima, foi uma coisa danada, e ela vinha de Vila Velha, e mesmo saindo cedo, não conseguiu chegar, né, não Lilian? Não conseguimos chegar, e aí o Adriano também teve problema com o carro, falei, gente... Não era pra ser. Não é pra ser, entendeu? Vamos acalmar o coração, que da próxima vai dar certo. Mas não tem problema, porque entrou 2023 com o pé direito. Com o pé direito, sempre, tá sempre. Tá aqui, isso que importa. Isso é que importa. É difícil marcar com ela, porque ela é uma cantora de milhões, tá sempre com a agenda cheia. Olha não é só. Verdade? Porque ela tem agenda aqui em Guarapari, tem agenda em Vila Velha, que você é de lá. Agenda em Vila Velha, Cariacica, Serra, Vitória. Aí tem casa, tem as minhas agendas, tem casamento, tem formatura, um monte de coisa, então é uma loucura. Vamos começar Mas a gente falando um pouquinho, então, da sua carreira musical, né? Há quanto tempo você canta, se toca sempre com o Adriano, como é que funciona? Sim, então, é eu, Adriano, que é o meu cunhado. Ó, oh, tá em família. E o meu namorado, que é o meu baterista, meu sócio. Literalmente em família, né? Literalmente em família, entendeu? Se tiver que pedir algum dinheiro emprestado, nem dá o cachê, já fica pra mim, entendeu? Tô brincando, hein, Adriano? Mas sim, a gente tá firme mesmo, que a gente pegou firme depois da pandemia, né? Sim. Depois da pandemia que a gente pegou firme, a gente começou a investir em coisas pra poder trazer um bom trabalho, né? Que com a pandemia... parou muita coisa no nosso projeto, então a gente já está aí há 3 anos, trabalhando muito, né, dando duro, e graças a Deus está todo mundo gostando muito do nosso trabalho, então aqui, inclusive, né, o chalé, a gente tem agenda com o chalé até abril, vamos fechar logo a agenda com vocês. Todo final de semana? Toda semana. Esse mês de janeiro a gente está lá quarta e sexta. Alô, Johnny, que está assistindo. Muito legal. Então, assim, aqui é só para poder dar um exemplo, né? O Johnny já fechou com a gente até abril, com medo de não ter data, então... Sim. Não, mas é interessante, porque você citou aí, né, que vocês voltaram com tudo, né, pós-pandemia, e a gente sente realmente isso, né? Sim. Que, assim, a pandemia
embora não tenha acabado, mas quando acabou aquele período mais crítico, né, os músicos voltaram com tudo, as pessoas estavam sentindo falta, né, de poder sair, de poder curtir uma boa música, de poder encontrar com os amigos. E aí eu senti que para vocês do setor musical deu aquele boom, né? Porque vocês sofreram muito naquele período crítico e aí deu esse boom. Sim, e tipo assim, depois da pandemia, a parte musical ainda continua sofrendo porque voltou com muitas restrições, né? Uhum. Então a gente montou um projeto que a gente consegue tocar em qualquer lugar, seja barzinho, na sala de alguém, que tipo assim, a pessoa tem o volume ali na mão. Então, sim, se tiver muito alto ou baixo, que a gente trabalha com guitarra, mas também trabalha com bateria eletrônica. Sim. Então, tipo assim, ajudou muito. Então, hoje a gente coloca o nosso equipamento todinho na sala de uma pessoa e está ali. Os vizinhos nem escutam, se não quiser, né? Então, aí deu uma melhorada, mas a gente ainda continua com muitas restrições. Então, na verdade, a categoria, né, de músico não é tão valorizada. E depois, sim, da pandemia, tudo é desculpa da pandemia. Então, deu mais uma desvalorizada. Mas ainda, aqui no Panorama, os músicos têm vez. Não por acaso temos este palco dedicado aos músicos, né, meu parceiro? É verdade. E o bom da Lilian, que eu vejo, não da Lilian, é do trio, na verdade, que são bem versáteis. Sim. Cantam de tudo. De tudo. Tem vários estilos misturados, né? E animam a galera, sempre música animada, bota todo mundo pra dançar junto, não é isso? Sim, porque assim, a gente pensa o seguinte: a gente trabalha mais voltado pro sertanejo, mas a gente faz um pouquinho de pop rock, um pouquinho de pagode, um pouquinho de axé. Até pra não enjoar, né? Exatamente. Então, tipo assim, e a gente pensa o seguinte: a pessoa sai de casa pra poder ir pra um barzinho, a pessoa quer conversar, mas a pessoa também quer entretenimento, né? Sim. Então a gente procura cantar aquilo que o povo gosta, a gente procura animar muito. Eu não deixa o povo em paz um minuto durante a noite toda. Ela vai com o microfone na boca do povo pra cantar. Eu já vi. Ela já foi isso, na minha uma vez. Sim, o Emerson já cantou, entendeu? E me fez subir em cima da mesa, em cima da cadeira. Não pode me dar ousadia, tá, gente? Não me dá ousadia. Mas o povo sempre dá ousadia, porque o povo gosta do negócio pegando fogo. A pessoa gosta da bagunça, eu sei isso. Então se prepara que hoje vai ter surpresa pra você, inclusive. Minha nossa senhora. Já fica ligada, tá? Daqui a pouquinho. Meu coração tá aqui, ó. Já. Daqui a pouquinho vai ter mais música também, porque por enquanto, meu parceiro, o pessoal fica cobrando. Josi, cadê as fotos? Josi, cadê os vídeos que eu tô mandando pra aí? O Emerson não tá passando minha foto, o Emerson não tá passando meu vídeo. Que demora, meu Deus. Calma, aguenta o coração. Todo mundo vai aguentar o coração. Você que tá aí de casa, a Lilian aqui no estúdio, que agora vai ter o Você no Panorama. Muito bem, antes da primeira foto, deixa eu só mandar um beijinho aqui pra Regina de Nova Guarapari, que tá assistindo a gente todos os dias, encontrou comigo hoje, ficou até emocionada de me ver. Um beijo pra você, viu, Regina? Então, um beijo pra Regina. E eu também tenho um beijinho aqui especial, ó, pra Estela, lá de São Gabriel, ela que é mãe da Adelina e vovó do Eric, que malham comigo, tá? Adelina e o Eric estão malhando comigo agora, lá na academia. Quero ver vocês dois pegando firme. E leva a mamãe também lá, a dona Estela. Um beijo pra vocês, obrigada pelo carinho, pela participação. Diz ela que é dona Estela, todo dia é panorâmica. É. Antes de 7 horas, ela já senta e fala assim: vamos ver o programa. Então tá assistindo, tá ligada. Tem que mandar foto pra aparecer também, viu? Igual esse povo que vai aparecer agora. Mandaram foto no nosso WhatsApp pra aparecer aqui, ó lá, o Heitor. Inclusive, tem até curioso essa primeira foto de hoje. Cadê o Heitor, gente? Ele tá atrás desse papel e na mensagem explicaram pra gente que ele fez a bandeira de Setiba. Porque não existe bandeira de bairros, né? É bandeira de cidade, de estado, de país. E tem bandeira aí ele inventou, de Setiba? Não, ele inventou uma bandeira pro bairro de Setiba, lá, e fez no papel. Ah, meu Deus do céu, criativo. Criativo, gostei, olha lá, já tá com a bandeira de Setiba. Se um dia inventarem bandeiras de bairros, alô, Associação de Moradores de Setiba, vamos patentear. A de Setiba já tá pronta, viu? Próxima fotinha é da Beatriz, ela mora lá em Aracruz. Tirou uma foto do lado da árvore de Natal para se despedir, né? Que hoje é o dia de desmontar. Pois é, 6 de janeiro hoje, dia da despedida da árvore de Natal. A gente também está despedindo da nossa hoje, que pena. Isso, ela vai desmontar lá, a gente vai desmontar aqui também. Próxima fotinha é da Maria Helena do Coroado, fazendo biquinho para aparecer na TV. Lindeza, um beijinho. Clícia, do bairro Itapebuçu, olha lá, nossa, tirou uma foto toda ali, arrasou, posando, né, em meio à natureza ali, gostei. Veja você, Clícia, Emanuel, ele é neto da Edileuza, vai aparecer ali, ó, dentro do berço. Que sorriso gostoso, gente. Lindo demais. Beijinho, beijinho. E pra encerrar, um beijinho especial pra aniversariante, Roxana. Tá, Roxana, mais conhecida como minha irmã, fazendo aniversário hoje, meu amor, parabéns pra você, que papai do céu te abençoe cada vez mais. Vou até fazer um coração
carinhozinho especial para ela, que eu amo muito, minha irmã maravilhosa, mãe da minha princesa, Luna Vitória, que está assistindo também. Se eu não falar o nome dela, depois ela briga depois comigo. Depois ela briga, eu sei que ela briga. Então, beijo para você, Roxana, parabéns, tudo de bom, te amo muito. Todos nós te amamos muito, tá? Fica com Deus. Beijo também, viu, Roxana? Isso. Vou dedicar a próxima música para Roxana, então. Pronto, o que você acha? Nossa, ela vai aniversariante? Amar, aniversariante, ela vai amar. Vai então, ter música já agora, então? Vambora de música, Lilian. Bora, Lilian. Bora. Vai lá em casa hoje, bebe umas comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. Vai lá em casa hoje, bebe umas comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. Eu vou falar, tô indo, porque ele me pede sem roupa, eu faço rindo. Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com a ave me atacando e eu só com um beijo no troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com a arma me atacando e eu só com um beijo no troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Que delícia! Sextou no panorama, sextou musical, que a gente gosta, né? De terminar a semana aí com música para alegrar os corações, os apaixonados. Deixa quem tá também sofrendo chorar mais um pouquinho. Ah, demais. Aí canta uma música mais animada. Toma uma para esquecer chorou. Os problemas. Então, aí chorou, daqui a pouco ela canta uma música mais para cima, que aí você enxuga as lágrimas. É assim que funciona o sextou por aqui, muito viu? Muito bom, tá? E olha só, tem mensagem chegando aqui, você participando junto com a gente aqui no nosso programa, tá? Olha só, achei interessante que chegou uma mensagem aqui, parceiro, que muita gente pergunta, inclusive, ó. Olá, boa noite, tudo bem? Sou Martinson Marques, cantor e compositor, e gostaria de saber como faz para cantores se apresentarem no programa. Meu querido, vou falar para você que tem muita gente que tem essa dúvida também. Manda um vídeo seu aqui para a gente, pode ser no nosso WhatsApp, pode ser no direct lá do nosso Instagram também. Manda um vídeo seu aí trabalhando, cantando para a gente, que vai ser bem legal, né, Emerson? Sim. E aí, quem sabe, não vai vir cantar aqui no programa. É, fica já mandou mensagem pelo WhatsApp mesmo, pela própria conversa, você manda um videozinho. Isso, já fica a dica aí para vocês cantores, tá? Olá, manda beijos para Alan, Aline, Vitor Hugo, Dadalberto. Assistimos vocês. Parabéns pelo trabalho que vocês fazem no Panorama. Um beijo para vocês. Obrigada pelo carinho, pela participação junto com a gente também. Olá, boa noite. Eu também sou panorâmica, assisto todos os dias. Aqui é a Cristina do Ipiranga. Vocês são demais e estão de parabéns. Beijo para você, meu amor, panorâmica também, porque o pessoal agora tá assim, Emerson. Se você chama um de panorâmico, o outro fica com ciúme. Dá ciúme, é verdade. Entendeu? Tem ciúme. Ó, beijo para você, gata. Obrigada pelo carinho, viu? Boa noite, lindos. Aqui é Beatriz Farina, de Praia do Sauê, Coqueiral de Aracruz. Gosto muito de assistir. Vocês são muito animados. Boa noite. Boa noite, meu amor. Um beijo para você. A gente ama saber que você está assistindo a gente daí, tá? Obrigada também pelo carinho e pela participação. E pode continuar sempre mandando mensagem aqui para a gente também. Isso aí. Né? E olha só, meu parceiro, eu vou aproveitar que hoje é sexta, e tem até gente de fora assistindo também, para dar aquela dica maravilhosa que não pode faltar aqui no nosso programa, principalmente no final de semana, né? Por quê? Porque a gente quer reunir os amigos, né? Quer fazer aquele programinha de família ali no final de semana, e aí a gente faz o quê? Tem que comprar as coisas, tem que comprar uma cervejinha, tem que comprar uma carninha, tem que reabastecer a dispensa, a geladeira, e aonde que a gente consegue os melhores preços? No Super Top. Verão de ofertas é no supermercado Super Top. Tomate, R$ 4,99 o quilo. Cebola, R$ 5,99 o quilo.
Café Grão da Roça, 250 gramas, R$ 5,99. Farinha de trigo número 1, R$ 4,99. Açúcar Cristal Paineira, 5 quilos, R$ 16,99. Carré Suíno, R$ 14,98 o quilo. Acém Bovino, R$ 25,99 o quilo. Aproveite o seu início de ano no supermercado Super Top, no bairro Kubitschek, e faça festa! Eita, viu só que tem ofertas de verdade? Achei engraçado que a gente estava conferindo aí essas ofertas. E a Lilian, que está assistindo aqui, ó, já falou assim, nossa, tem que passar no Super Top. Aproveitar, né? Gente, por favor, os preços estão ótimos. Estão ótimos. Eu vou te falar mais, Lilian, não acabou não. Tem mais ofertas para esse final de semana que eles mandaram com exclusividade aqui para o Panorama e que você de casa vai poder conferir. Olha só. Isso. Tem um cartaz ali, eu vou ler algumas. Ó, vou citar, por exemplo, filé de peito de frango, R$15,99. Super bom esse preço. Ó, ao leite condensado moça, R$6,99. Gente, que incrível. Eu vi esse leite condensado aí a R$11,90 no outro supermercado. Tem pois que passar lá e tem que comprar. Aí eu vou falar também da cerveja e do refrigerante. Ó, a cerveja de Itaipava está R$ 2,75 e a Coca-Cola de 3 litros está R$ 8,49. Ah, não. Você tem que falar da verdinha, porque a verdinha é a preferência ali do povo. A Heineken, né? É, R$ 9,49. Olha, de 600, tá, gente? Então tem que aproveitar as super ofertas aí do Super Top Supermercado ali no bairro Kubitschek. Não tem erro. É chegar lá, comprar e fazer economia de verdade. Já sai com economia no bolso. Vai até sobrar um dinheirinho a mais aí para curtir o final de semana, tá? Ali no bairro Kubitschek, bem facinho de encontrar. E aí, olha só, a gente está falando aqui as ofertas do Super Top, já chegou até mensagem. Boa noite, Josi Emerson, sou Adriana Aparecida de Santa Mônica, estou aqui em casa só assistindo vocês, parabéns. Também sou panorâmica e vocês são Super Top. Oh, tudo aqui está Super Top já nessa sexta. Já fez até um link, meu amor, você não está entendendo como que é. Mais uma aqui, ó. Boa noite. Estou hoje, como sempre, assistindo vocês. Minha mãe Sueli, meu marido Marcelo e eu, Kátia, da Praia do Morro. Um beijo para vocês também. Obrigado pelo carinho e pela participação. O bom, sabe o que é? Curte música aqui no nosso programa. Curte bagunça, curte entretenimento e curte também informação, porque chegou a hora de falar sério nesse programa. Chegou a hora do nosso quadro Notícias do Dia. Elo, boa noite, bem-vinda mais uma vez. Ei, Josi, boa noite para você, para o Emerson, para os convidados aí do programa e, claro, para todo mundo que está aí ligadinho no programa de hoje. Muito bom. Sempre bom ter você aqui no nosso sextou, viu? Ah, que bom, Josi. Obrigada. Prazer nosso estar aqui trazendo informação e compartilhando, convidando o pessoal para já ficar coladinho aqui com o Jornal Guarapari, que daqui a pouco a gente traz detalhes, Josi, de uma informação que a gente deu com exclusividade ontem, no finalzinho do jornal. A Cecília saiu daqui e foi correndo lá para acompanhar essa informação, que numa fazenda que fica no limite entre Guarapari e Viana foi encontrada uma ossada humana dentro de uma fossa. O funcionário dessa fazenda foi fazer uma limpeza, acabou encontrando, acionou a polícia. E olha só os desdobramentos dessa história. Ontem a gente deu, né, essa informação e hoje a gente acabou conversando com a família do Jean Coutinho, que é um jovem de 22 anos que está desaparecido há 2 meses aqui no município. E agora a família está fazendo uma junção, né, desses casos e suspeita, inclusive, que essa ossada possa ser desse jovem que está desaparecido há 2 meses. Né? A polícia ainda está investigando, né? Essa ossada vai passar por alguns exames e tudo mais para fazer a identificação e descobrir, né, de quem é de fato e se, por um acaso, é do Jean que está sendo procurado aí esse tempo todo. Nossa, uma história muito triste, né? É. Porque você ter um ente querido desaparecido, eu acredito que seja desesperador, né? Você não Exatamente. Sabe o que está acontecendo, o que, que há, o que, que não há. E você encontrar uma ossada humana dentro da sua residência, né? A gente pode dizer assim, dentro da sua propriedade fazenda. Também, é assustador. É verdade, Josi. E aí a gente traz também uma outra informação, um assunto que a gente já mostrou há alguns dias, a situação ali na Enseada Azul, questão de ligação irregular, esgoto vazando, só que existem muitos outros pontos da cidade que estão passando por essa mesma situação. E a gente recebeu denúncia de moradores da Praia do Morro, de outros bairros também, e inclusive denúncia da prefeitura, porque também tem identificado ligações clandestinas na rede de esgoto, Josi. Isso é um problema muito sério, porque o esgoto vai esburrando, vai saindo por lugares indevidos, e aí tem esgoto, infelizmente, chegando a alguns pontos da praia. Isso é um assunto muito sério, né? A gente precisa trazer esse alerta.
alerta e também chamar a atenção e trazer a responsabilidade para quem está fazendo isso, né, Josi? Com certeza, do jeito que está, não dá para ficar. Não pode, né? Não está certo, né? Se é irregular, está errado, alguém tem que responder por isso. Isso aí. A gente traz, é claro, que outras notícias também. Eu sei que hoje vocês estão com música e a gente também tem agenda cultural com a programação do fim de semana, então fica ligadinho aí com o Panorama e já continua ligado com a gente no Jornal Guarapari para ficar por dentro das notícias de hoje. Tá certo, então, Elon. Um beijo grande para você. Beijo. Bom final de semana. Para você também. Tamo junto na segunda aqui, hein? Com certeza. Até Beijão. Lá. Beijo. E aí, meu parceiro, conte-me tudo, não me esconda nada. Agora, vamos fazer o seguinte, vai pro intervalo com a nossa previsão do tempo para o sabadão aqui da Cidade de Saúde. Menina, vou te contar que hoje eu não consegui andar de moto. Hoje choveu hoje bastante, hoje eu tive que andar hein? De carro no trânsito. Hoje choveu desde cedo, tá chovendo. Pois é. E para amanhã tem mais previsão de chuva, viu, gente? É mesmo? O sabadão do Guarapariense não consegue aproveitar uma praia, pelo amor de Deus. Mas se tem quem tá de festa, nem aí, meu filho. Com chuva, com sol, vai pra praia do mesmo vai jeito. Vai pra praia. Os mineiros amam a praia, não tem como. Eu também sou mineiro. Olha, sol com muitas nuvens, então, durante o dia, período de nublado, chuva a qualquer hora amanhã, viu, gente? Mínima de 18, máxima de 26, a gente vai pro intervalo, já tem mais música pra vocês. Botei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei no perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas estava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou por cima. E vai na fé, passa nela que ela é uma boa menina. Vamos pular a paz que eu peço, aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular a paz que eu peço, aquele vinho do bom. A taça não merece tirar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí que é nosso primeiro encontro. Hoje eu te vejo pronto. Hoje eu te vejo pronto. Pô, eu não sei se eu falo nesse ou se eu falo nesse. O que, que eu faço? Fala no meu junto aqui para então Natal. Vamos fala ficar nos aqui, três. Vamos ficar aqui, fala nos três logo. Porque eu gosto assim, é de bagunça. Isso, a gente faz ao vivo, a gente ama essa bagunça aqui. Muito viu? Bem, já estamos de volta com o nosso programa ao vivaço desta sexta-feira. E eu já volto, gente, com uma super dica, não só para os moradores de Guarapari e da nossa região, mas também, meu parceiro, para quem está de férias aqui na nossa cidade, que tem apartamento aqui, que tem residência aqui e que está pensando em dar uma melhorada aí no ambiente, fazer uma reforma na casa, né? Trocar algumas coisas. Isso, dá um upgrade aí no apartamento ou na casa. Estamos falando, sabe de quê? Da Vinic Móveis Planejados. Porque se você imagina uma empresa com tecnologia de ponta, sofisticação e qualidade, você está pensando em Vinic Móveis Planejados, tá? A Vinic, gente, atende casas, apartamentos, lojas, projetos comerciais e escritórios. Sendo apenas um ambiente ou um projeto completo, a Vinic trabalha em parceria com vários arquitetos. E caso você não tenha o projeto, não tem problema, pois a Vinic tem uma equipe própria para te ajudar a realizar o seu sonho, tirar o seu sonho do papel, viu? E olha só, agora em 2023, este ano que está começando, tem muitas novidades. Inclusive, um espaço top para receber os clientes, tá? Vinic Móveis Planejados, porque tudo planejado dá certo e você está conferindo aí nas imagens, né? Cada ambiente mais lindo que o outro. Tem os contatos da Vinic aí também para você que está de férias em Guarapari curtindo o seu apartamento, poder dar aquele upgrade, como a gente falou aqui, fazer aquela reforma, trocar um armário, né? Quer mudar o apartamento todo, já aproveita que essa é uma super dica aqui do Panorama, tá? As pessoas aqui da cidade já conhecem, já amam, e você que é de fora também, que vem só de vez em quando, pode aproveitar essa super dica do Panorama também, porque vale super a pena, viu? Um beijo para a Dani, um beijo para o Tuca e para toda a galera lá da Vinic. Muito bem, e agora é o seguinte, a gente está ao vivo nessa sexta, 7 horas e 31 na nossa edição ao vivo, e o bom do ao vivo é que a gente faz o quê? Pega os convidados de surpresa. Mais ou menos. Do nada. Mais ou menos, porque está pegando a apresentadora também. Está pegando todo mundo de surpresa aqui. Todo mundo de surpresa. Né? E aí é o seguinte, a Lilian está aqui, né, acompanhada do violonista. O desafio vai ser mais, na verdade, para ela, né? Porque o violão não vai dar muito trabalho. Ah, hoje eu tô fora?
É, hoje você não vai... Ai, graças a Deus, gente. Hoje porque sempre sobra um mico pra mim também. Hoje a única que vai sofrer aqui é a Lilian. Meu Deus, já comecei a suar aqui, gente. É porque quem já viu ela se apresentando nesses barzinhos que ela canta, ela vai na galera, ela canta todo tipo de música, ela leva o microfone, ela faz bagunça. Então eu falei, tem que fazer uma coisa com ela aqui também, não posso deixar a vinda dela aqui passar em branco. Eu tô achando que isso é vingança, hein? É, vingança pelo dia que você botou o microfone na minha boca e eu não sabia a letra. Meu Deus! E aí hoje vamos ver se você vai saber a letra, porque a gente vai fazer uma brincadeira seguinte. Como? Os dois vão começar a cantar uma música aqui, né? E aí o violão vai seguir tocando a música que já que eles começaram. A base. É, né, a base. E a Lilian vai ter que parar de cantar a letra da música original e encaixar umas letras que eu tenho aqui. Já fizemos isso aqui, deu bom. É, a gente fez inclusive com a Fanny uma vez. Com a Fanny, Fanny arrasou. Olha a pressão em cima de você. Olha a pressão, gente. Já falaram assim, não, gente, essas cantoras tudo souberam fazer. Eu falei assim, gente, então. É, não, mas você vai se dar bem, eu acho. Eu acho. Ele já começou, primeiro ele falou que eu conseguia, né? Agora ele já tá, eu acho. O Adriano já deu uma olhadinha ali de lado pra ela assim, um sorrisinho, falou, não sei não. É, e seu namorado tá morrendo de rir Adriano. Atrás da câmera. Pelo achando amor que você Deus. Vai passar vergonha. Mas eu sei que você vai se dar bem. Nada, o intuito você passa vergonha mesmo. Não, eu sei disso, tá? Eu sei, ao vivo na TV ainda, todo mundo assistindo. Tá tudo bem, tudo bem. Então vai ser assim, vocês vão começar, tá. Aí eu tenho aqui já, eu vou falar qual é o nome, qual é a música, e eu te passo a ficha pra você ler. Tá, beleza. Ok, então tá, vai, beleza. Pode começar a música então, vamos base. Vamos lá, pensa uma música e já começa. Digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Essa é a paixão nacional. Quando eu digo que não quero mais você. Vamos lá. É porque eu te quero. É o Tchan, Dança do Ventre. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que ter charme pra dançar bonito. Quem vem de fora vem chegando agora. Mexe a barriguinha sem vergonha. E entre. Sandy Júnior, Dig Joy. Dig Joy, Dig Joy, Dig Popoy, vem brincar comigo. Tá indo bem. Dig Joy, Dig Joy, Dig Popoy, vem ser meu amigo. Pedro Sampaio, Sal. Sem tem, tem sol, tem praia, se tem praia, tem sal. Se tem sol, tem praia, sem tem praia, tem sol. Sal, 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 sal. Agora, tubarão te amo. Tubarão te amo, falcão, te amo, é ligar. Tô apaixonada, apaixonada não, porque aqui é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonado, nós empurramos um montão. Eu sei que te desenrola, bate e joga de ladinho. Desenrola, a gente joga de ladinho. Havaiano está lançando essa braba pros menorzinhos. Ai! Aê! Arrasou muito! Nossa, mas ela mandou muito bem, gente! Só quero ouvir você dizer que sim. Então vai! Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Arrasou, menina. Arrasou demais. Gente, sabe o que eu fico pensando? Como que não dá um nó na cabeça? Porque quando a gente vê a letra, a gente já lembra do ritmo da outra música. Exatamente. Né? Aí isso. Tem que pegar as palavras, tipo assim, é Sandy Júnior, Dig Joy, Dig Joy, né? Então, tipo, tem que ir junto no ritmo, mas lembrando da outra música, como é que canta. É um nó na cabeça. Foi muito bem, arrasou demais. Tá vingado. Tá vingado. Agora chega, vamos de trégua. Você aparece no chalé de novo. Vamos de trégua. Vambora, gente. Aqui.
aqui, vamos falar um pouquinho como é que tá a sua agenda? Vamos, gente, eu quero convidar todo mundo a estar hoje no chalé, todo mundo conhece, quem não conhece vai lá conhecer, para cantar junto com a gente, beber uma gelada, beber um negocinho também, que eu sempre tô presenteando lá, e curtir com a gente, né, dançar demais, porque sextou, gente, sextou com Lilian Fé lá no chalé. Muito bem. Amanhã estamos em Cariacica, domingo folga. Até o momento. Vamos falar em que lugar que você está. Pode falar lá de Cariacica. O pessoal da Grande Vitória assiste muita gente. Sim, aqui. Sim, em Cariacica nós vamos estar no Jardim Bai Petiscaria. Vamos estar fazendo um som lá amanhã. E semana que vem tem mais Guarapari, né? E mais Vila Velha. A gente está terça-feira no Só Santo, quarta-feira no Chalé. Quinta-feira a gente está no Cachaça Brasil, que é em Cariacica. Sexta no Chalé de novo. Sábado a gente vai fazer um particular de tarde. E à noite a gente vai estar na Praia da Costa. É isso, na Praia da Costa, porque... Ela travou. No Só Santo, de novo. Eu achei que a imagem ia travada, ela que travou, ela ficou assim do nada. Ela ficou esperando a cola, então. Tô pensando, amor, por favor, ajuda aí, amor. Que, a gente tinha que ter aqui no programa aquele barulhinho de caixa registradora. Uh-huh, tem. A cada lugar que ela falava, a gente vai estar... Trilim, trilim, isso aí, graças a entrando. Deus. Tá. Nossa, muito legal, arrasou muito. Inclusive, você viu que ela falou aí que faz show particular também, tá, gente? Então, tem o contato aí, daqui a pouco vai entrar de novo o contato deles aqui. Aí, ó, já tá aí na telinha. Se você se interessou, gostou, porque eu tenho certeza que gostou, pode chamar para evento particular também, que a Lilian vai a galera toda, vai o Adriano, vai o namorado também, e eles vão fazer uma festa para vocês aí, tá? Olha só, agradecer demais a presença de vocês, dizer que as portas estão abertas sempre. Pode convidar de novo, tá? Quem a gente vem passar vergonha de novo, tá, gente? Não, mentira, brincadeira. A gente gosta, né? A gente interage muito com as pessoas, então a gente gosta muito de brincar, de bagunça, e é isso. E muito obrigada, Emerson, muito obrigada pelo convite, e... Estamos aqui para o que precisar, gente. Entre em contato aí. Não, em breve vocês voltam. O convite já está feito. Em breve a gente volta. Vocês estão lá no chalé com a gente hoje, hein? Vocês estão convidados, por favor. Isso aí. Já está feito o convite, então. E, ó, a gente vai se despedindo por aqui. Claro que a gente vai encerrar com música, que eu sei que você quer mais música. Mas, ó, desejando a vocês um final de semana incrível. E segunda-feira, se Deus quiser, estaremos de volta ao vivo às 7 da noite, tá? Beijo no coração de todo mundo, um ótimo final de semana. Obrigada mais uma vez a vocês. Obrigada, bom final, gente, de semana, gente. E vamos encerrar com música. Bom final de semana. Enquanto o sono paletão toca, chega seu latão de cereja. Eu bebo cerveja. Enquanto o sono paletão toca, chega seu latão de cereja. Eu bebo cerveja. Senhora! Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui, foi pra beber e passar raiva. Tô solteiro na noite, cê tava tendo muito mais grave. Enquanto o som do paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paletão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paletão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paletão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja.